First of all, offer my humble, respectful obeisance is to the feet of my Gurupad Bhagavan, Nittalila Pravishta, Pang Vishnu Tad, Ashtutra Satasya Srimad Bhakti Vedanta Sivavana Gushri Maharaj, and Nittalila Pravishta Vishnu Tad, Ashtutra Satasya Srimad Bhakti Vedanta Sivavana Gushri Maharaj. Simultaneously, offer my humble, respectful Dhanavad Pranam, Lotus Feet of Nittalila Pravishtam Vishnu Tat, Ashtotara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Sila Gurubandha Goswami Maharaj, Sila Bhakti Rakkal Sridhar Goswami Maharaj, Sila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Sila Bhakti Vaibhav Puri Goswami Maharaj, Sila Bhakti Vikan Bharati Goswami Maharaj, Sila Bhakti Rakkal Sridhar Goswami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnavis and presented all of my respectful guests. Então, primeiramente, gostaria de oferecer meus mais humildes respeitosos Dandavat Pranam, as minhas reverências aos pés de Lótus do meu Guru Pada Padma. Nittalila Pravishtam Vishnu Pada Sutra Sato Shila Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj. Ashila Bhaktivedanta Nittalila Pravishtam Vishnu Pada Sutra Sato Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. E, simultaneamente, ofereço meus Dandavat Pranam, os humildes respeitosos Ashila Bhaktivedanta Swami Maharaj. Shila Gura Govinda Goswami Maharaj, Shila Bhakti Rakakshadar Dev Goswami Maharaj, Shila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Shila Bhakti Vaibhav Bharati Goswami Maharaj, Shila Bhakti Vigyana Bharati Goswami Maharaj. Também ofereço minhas reverências a todos os Vaishnava Seniors, devotos e devotas, Vaishnavas, Vaishnavas, e a todos que estão aqui. Bhakti Yoga Shala. Estou muito feliz de vir ao local aqui de vocês, chamado Bhakti Yoga Shala. Yoga Shala also, and they are doing very nice beautiful yoga as well. What is your name? Asana. Asana. What is your name? Dinabandhu. Dinabandhu and? Anubilasini. Anubilasini Dini. And? So Gurudev. Então, esse local é organizado pelo Dinabandhu Prabhu e Anuvilasini Didi, que Gurudeva dê misericórdia a eles. Então, todos batam palmas. E hoje também é um dia super excelente, auspicioso, pois é o dia chamado de Basanta Panchama. Antes, eu já descrevi hoje quais são as glórias do Basanta Panchama. Uma vez por ano, acontecem 4 dias que são super excelentes e auspiciosos. É o Akshaya Tritya, Ramanavami, Vijaya Dashami e Basanta Panchami. Então, em esses 4 dias, you can do any past activities. Automatically you will get and fruit of action. Então você pode realizar qualquer atividade piedosa hoje que automaticamente o fruto você vai receber. The astrologer, Murta, no need to see Murta, just if you perform your any kind of past activities. Nem precisa você ir a um astrólogo, consultar um astrólogo, você apenas faz essas atividades e dará certo. Especialmente receber Diksha Mantra no dia de hoje. Diksha Mantra e Harinama. E também realizar cerimônias de casamento. Estabelecer templo ou instalação de Thakurji Vigraha.
Estabelecer templos ou instalar deidades no dia de hoje também são auspiciosos. E também começar um novo negócio, vender ou comprar algo, é muito auspicioso. Automaticamente você ganhará os benefícios. E também na nossa acharya, hoje é o dia do aparecimento de 4 acharyas e desaparecimento de 3 acharyas. Na nossa Gauria. Então, hoje a gente celebra o desaparecimento de Srila Vishvanatha Chakravarti Pada, que é uma manifestação direta de Srila Rupa Goswami Pada. Porque ele é a encarnação de Srila Rupa Goswami Pada. And who wrote many Rasmadhuja Grantha, Vishvanatha Chakravarti Pada Grantha, excellent. Ele escreveu diversos Rasamadurja Granthas. Todos os livros que ele escreveu são super excelentes. E hoje também o desaparecimento de Srila Raghunatha Das Goswami, Raghunanda Nacharya e Vishnu Priya Devi, que é a eterna consorte de Chaitanya Mahaprabhu. Então hoje o Então hoje é o aparecimento de Raghunanda Nacharya e também Pundarika Vidyanidhi, que é a manifestação de Raghunanda Nacharya e também de Pundarika Vidyanidhi, que é a encarnação de Vrishabhanu Maharaj. So, you may not understand or understand, no problem, but Puri is super extreme auspiciousness. Vocês podem estar entendendo ou não, mas hoje é um dia super excelente e auspicioso. Vocês são muito sortudos de estarem aqui juntos para glorificar sobre a contribuição e história de vida dessas personalidades. Em Braj, em Vrindavana, hoje, todos os Brajabasis estão celebrando esse Vasanta Panchami também. Pela manhã, eu falei como todos os Brajabasis estão vestidos com roupas amarelas, muito belas. Esse é o humor transcendental deles, o humor de Braj. Os homens, eles usam turbantes amarelos, de cor amarela hoje. E todas as preparações, eles colocam algo amarelo, algo para ficar amarelo. E toda a natureza, toda a Prakriti está também toda decorada com essa cor amarela hoje. Isso é um Udipana, um estímulo para os devotos puros do Senhor. Especialmente,
E esse Basanta Pancham está relacionado à lila super elevada de Krishna, Basantik Rasa Lila. Então a lila mais elevada de Krishna é a Rasa Lila. E existem dois tipos de raças lilas. Rasa Lilas. Então, Krishna ele possui diversos tipos de Rasa Lilas, como a Nitya Rasa Lila. Todos os dias Krishna realiza doces passatempos de Rasa Lila no Seva Kunja Nidhuvana Nikunjabana com as gopis. E nossos acharyas? Então, nossos acharyas eles explicam sobre todos os tipos de lilas, Rasa Lilas, que Krishna realiza. Mas, como eu já disse antes, existem duas que são proeminentes, duas Rasa Lilas que são proeminentes, que é a Basantik Rasa Lila e a Saradiya Rasa Lila. A dança da raça do outono e da primavera. E no Srimad Bhagavatam, Srila Sukadeva Goswami Pada, ele falou para Parikit Maharaj. Sobre a Rasa Lila. Mas a Rasa Lila que ele falou foi a Saradiya Rasa Lila, a dança da raça que Krishna realiza lá no outono. Nessa dança da raça do outono, vários tipos de gopis estão reunidas. Por isso que essa dança da raça também é chamada de Panchayati Rasa Lila. Que se reúnen en este Saradiya Rasa Lila que se lleva a cabo en la estación de otoño. Swapaksha gopis, vipaksha gopis, tatasta paksha gopis, munichari gopis, sadhana siddha gopis. In this way, many kinds of gopis they also assemble in Saradiya Rasa Lila. Então as Nitya Siddha Gopis, muitos, vários tipos de gopis estão reunidas nessa Saradiya Rasa Lila, dança da raça do outono. E a Basantik Rasa Lila, dança da raça da primavera, Krishna realiza lá no topo de Giriraj Govardhana. Srila Jayadev Goswami Pada Rasa Lila, Krishna realiza su Rasa Lila en Krishna perform the spring season Rasa Lila on the lap of Giriraj Govardhana. Eu disse no topo, né? Ele realiza lá em Giriraj Govardhana. Na base de Giriraj Govardhana. And that things also Srila Jayadev Goswami Pada described. E tudo isso está descrito por Jayadeva Goswami Pada no seu livro Gita Govinda, sobre a Basantik Rasa Lila. Chandra Sarovar.
Então, isso ainda está lá. Quando a gente vai fazer o Giriraj Govardhana Parikrama, a gente pode ver que lá tem o Chandana Sarovar, esse local. Então, as Swapaksha Gopis se reuniram nesse local, no Chandana Sarovar. Então, Krishna ele realiza essa dança da raça lá em Giriraj Govardhana, com todas essas gopis. Mas também a outra raça lila, que é a raça lila mais elevada, que acontece lá no Radhakunda, onde apenas Shrimati Radhika e as suas sakis participam. Nem mesmo Chandrava ele pode ir com as suas sakis, suas gopis, para realizar essa raça lila com Krishna que acontece lá no Radhakunda. Então, todos os nossos Goswamis descrevem de forma muito bela e elaborada sobre todos os tipos de raça lilas que Krishna realiza. Especialmente Jayadeva Goswami Pada descreve sobre essa Basanti Rasa Lila no seu livro sem precedentes, o Gita Govinda. Então, Jayadeva Goswami Pada ele também descreve nesse verso sobre o Seva Kunja, como que Shrimati Radhika ela está com raiva de Krishna, ela está sentindo esse mana, e Krishna, que é a suprema personalidade de Deus, ele mesmo está pedindo para Shrimati Radhika, oh, por favor, coloque seus pés, pressione seus pés de loto sobre a minha cabeça. Essa é a doçura mais elevada que existe no nos passatempos das Gopis e Krishna, na raça lila. Então, Shrimati Radhika manifesta esse seu humor mais elevado, que é Sadhir Nayaka. Sadhir Bhartika Nataka. Nesse momento é quando Shrimati Radhika manifesta seu humor. E Krishna manifesta seu Dhir Lalit Nayak. Because our acharyas explained that mainly that is called the 96 types of hero. Porque nossos acharyas explicam que, geralmente, de forma assim, principal, existem 96 tipos de heróis e 360 tipos de heroínas. Mas o herói mais elevado é Dhira Lalita Nayaka Krishna. Shrimati Radhika, she manifested her mood that is called Sadhim Bhartika Nayaka. E a heroína mais elevada é Shrimati Radhika, que manifesta esse humor, Sadhim Bhartik Nata. Mainly also explain Krishna's four moods, Nayak mood.
Srila Jayadeva Goswami Upada explica principalmente sobre os quatro humores de heróis de Krishna. Ishma Tradka manifesta oito humores de Nayaka, de heroína. Se você ler o Gita Govinda, você verá e entenderá esse belo humor que está descrito lá. Lá não tem nenhum humor material de alguma pessoa luxuriosa, e sim apenas humores transcendentais. Isso é a Prakrita Bhava, esse humor transcendental. Aqueles que são desqualificados não conseguem entender esses humores, tudo isso que acontece lá no mundo transcendental. Se uma pessoa luxuriosa lê sobre esses assuntos, então sua luxúria aumentará. They can read, they can listen, and they can absorb submerge in this type of sweet lila. Mas aqueles que controlam todos os seus sentidos, derrotam os seus sentidos, são qualificados, eles podem ler, ouvir sobre esse kata e absorver essas doces lilas, esses doces humores. Mas aqueles que são desqualificados e leem essas coisas ou lembram dessas coisas, então apenas luxúria e ira surgirá no coração deles. E eles virarão os sahajiyas e sakibekis. Mas vocês devem ler isso, esse livro, Gita Govinda, com muito cuidado, para isso não acontecer. Então, por isso que Gurudeva misericordiosamente manifestou esse livro, Gita Govinda, de Jayadeva Goswami Pada, em muitas línguas, mas principalmente em inglês, vocês podem achar. Então, hoje é um dia super excelente e auspicioso. Hoje é o dia que acontece a Basanti Rasa Lila de Krishna. Mahaprabhu always absorbed to listen Jayadeva Goswami's Gita Govinda's Grantha from the lotus leaves of Sarup Damodar and Rai Ramana. Mahaprabhu estava sempre absorto em ouvir sobre esse Gita Govinda de Jayadeva Goswami Pada da boca de lótus de Sarup Damodar e Rai Ramana. Até mesmo o Jagannatha, se ele não ouvir o Gita Govinda, ele nem consegue dormir. Em Jagannatha Puri, quando Lord Jagannatha, he goes to take sleep, rest. That time Dev Das is very nice, beautiful young girl. They also singing for Gita Govinda. Then Lord Jagannatha and chewing the betel nut and taking rest. Então, lá em Jagannatha Puri, na hora que Jagannatha vai descansar, as Devdasis, essas belas garotas jovens, elas cantam o Gita Govinda. Então, Jagannatha, ele masca nós de betel e começa a dormir. Isso acontece todo dia lá.
also glorified. That is Gavinna Grantha, very high level Grantha. Even Lord Jagannath, then he is very eager to listen Gita Gavinna Grantha. Even Lord Chaitanya Mahaprabhu, then always eager to listen Gita Gavinna Grantha. Então eu estou falando sobre como que esse Gita Govinda, ele é um livro super elevado. Até mesmo Jagannatha fica ávido para ouvir o Gita Govinda, e Chaitanya Mahaprabhu também está sempre ávido para ouvir o Gita Govinda Katha. Então, o assunto principal, na verdade, voltando, é sobre como Vishnu Priya Devi, ela é a consorte de Chaitanya Mahaprabhu, muito próxima e querida dele, e hoje é o aparecimento dela. Então, Lord Chaitanya Mahaprabhu is part of sweet lila. His lila divided in two. One is called Grahastha lila, household life. Então, Chaitanya Mahaprabhu, ele realiza doces passatempos, doces lilas, que são divididas em dois. Primeiro é a sua Grihastha Lila e segundo é a Lila Renunciada. Então, primeiro é a vida de chefe de família dele, segundo é sua vida de sannyasa. He was very small, then he performed sweet lila in Navadvip Dham as like Krishna. Quando Mahaprabhu era pequenininho, ele realizou doces passatempos lá em Navadvipa, assim como Krishna. Because Navadvip Dham also called non-different from Vrindavan. Pois Navadvipa Dham também não é diferente de Vrindavana. And Chaitanya Mahaprabhu also is Krishna. Antar Krishna, Bahir Garuda. Inside is Krishna. And external is called this complexion that he called his complexion covered with Srimati Radhika. Então, Chaitanya Mahaprabhu, assim como esse verso diz, ele é Antara Krishna Bahir Goura. Por dentro, ele é Krishna e por fora, ele é Goura. Ele tem essa complexão dourada, que é a própria Srimati Radhika que está em volta dele, o cobrindo. Então, Chaitanya Mahaprabhu, ele é a forma combinada do casal divino Radha e Krishna. Então esse verso explica como que Krishna roubou a compleição e os humores de Srimati Radhika e se manifesta nessa forma de Chaitanya Mahaprabhu, Goura Sundara. Na verdade, a Goura Lila não é diferente da Krishna Lila. Então, quando Chaitanya Mahaprabhu ele era muito pequenininho, ele estava muito teimoso porque queria comer manteiga. Então, o nome dele, assim, nessa época, era Nimai. Então, o bebezinho Nimai estava muito teimoso, puxando o sari de Satidevi, falando, ó, mãe, eu quero manteiga. Sem manteiga, eu não posso sobreviver dessa minha fome. Não posso aguentar a minha fome. Mas Satidevi disse, ó, na minha casa não tem manteiga. Quando o sol raiar, eu irei ir até o leiteiro. Leiteiro, né? Que fala? E trazer essa manteiga. Aí eu vou te dar a manteiga. Mas o bebê Nimai disse, não, eu quero manteiga agora, senão eu vou morrer.
Então Setimata, muito preocupada, estava pensando o que fazer agora. Uma grande calamidade, um grande problema surgiu na minha vida. Então o bebê Nimai estava completamente teimoso para comer manteiga. Tem essa canção que explica. Setimata recitou, falou para todos os residentes de Navadvipa: vejam como que o meu bebê, meu filho, está muito teimoso, muito, está insistindo, está muito teimoso para comer manteiga. Ela disse para Nimai: oh, espere, quando o sol raiar, eu vou ir lá no leiteiro, vou ir na casa dele e vou trazer manteiga. Setimata disse: onde que eu vou achar essa manteiga, Nimai? Eu não sou a esposa de um leiteiro, eu sou a esposa de um brâmana, então na minha casa não tem manteiga. Setimata disse: ó, Nimai, você pode comer alguma outra coisa, então. Mas Nimai disse: não, eu só vou aceitar comer manteiga. Caso contrário, eu vou morrer, vou abandonar meu corpo. Setimata estava chorando e chorando e chamou todos os residentes de Navadvipa. Krishna, he came in the house of Nanda Maharaj, and Krishna is by his cabin with his own wife. Então, Satyamata disse: eu ouvi dos Puranas, do Srimad Bhagavatam, como que Krishna também estava muito teimoso lá na sua casa querendo manteiga.
Então, da mesma forma, Nimai estava muito teimoso, muito insistente com as suas palavras. Então, também é outra história. Um dia, Nimai cedinho de manhã acordou e manifestou sua forma tribanga, curvada em três partes. Então, Satimata, ela olhou e viu e pensou: nossa, esse é meu filho? É Krishna? Como é possível meu filho ser Krishna? Eu escutei que Krishna, ele tem uma complexão negra, mas meu filho, Nimai, ele tem uma complexão como o ouro dourado derretido. E também Krishna, ele é um vaqueiro, e meu filho, ele é o filho de um brahmana. Brahmana é aquele que é muito simples, saralata. Então, meu menino Nimai, meu filhinho, ele é um brahmana. Como é possível ele ser Krishna? Então, como é possível meu bebê Nimai ser o Krishna de Dwapara Yuga? Por que estou falando isso? Porque não há diferença entre Nimai e Krishna. Krishna e Chaitanya Mahaprabhu. Então, esses são os transcendentais passatempos de Nimai e lá em Navadvipa Dham. Então, o tempo é muito curto, muito pouco, por isso estou dando apenas uma breve introdução para explicar como não há diferença entre Nimai e Krishna. E também, depois dessa lila de criança, Nimai, ele faz essa sua lila de estudioso. Ele é muito conhecido lá em Navadvipa Dham nessa época como Nimai Pandit. Ele derrotou a todos os pandits. Todos os panditas eruditos tinham medo de chegar perto dele. Então, Chaitanya Mahaprabhu depois se casou, e primeiro se casou com Lakshmi Priya Devi. Mas depois Lakshmi Priya Devi abandonou o corpo, por isso que Mahaprabhu casou-se com Vishnu Priya Devi. E Vishnu Priya Devi, ela estava sempre absorta em como servir seu esposo Nimai. Ela era completamente unidirecionada ao seu esposo Nimai. Mas como vocês sabem, Chaitanya Mahaprabhu tomou sannyasa, se renunciou e abandonou Navadvipa Dham. E Satimata, sua mãe, sentiu muita separação do seu filho Nimai. E naquela época, and also left house and took sannyas.
Naquela época, Satimata, ela era viúva, pois o seu esposo, Jagannatha Mishra, havia abandonado o corpo. E o seu filho mais velho, Vishwarupa, havia abandonado a casa, abandonado ela e recebido o sannyasa. Mas Nimai agora, ele também estava recebendo o sannyasa e deixando-a, por isso que ela sentiu muita separação. Está descrito muito belamente sobre essa renúncia de Nimai, como que ele recebeu o sannyasa. Nimai! Então, é descrito como que Nimai, ele recebeu sannyasa, e então... Satimata, ela sentiu muita separação, e chorando muito, ela gritava, Nimai, Nimai, Nimai. Mas todos ouviam o eco que falava, Nai, Nai, Nai. Essa Nimai sannyasa Lila Katha é muito patética, muito triste. O que falar dos seres humanos? Até mesmo se uma árvore, se uma pedra ou um pássaro ouvir sobre essa sannyasa Lila Katha de Mahaprabhu, eles chorariam. Então o tempo é muito curto, então não dá para falar direito sobre esse katha. E o katha que eu quero falar é sobre Vishnupriya Devi. Nimai se casou com Vishnupriya. Então ela é sua segunda esposa. Pois a primeira é Lakshmi Priya. E Lakshmi Priya havia abandonado o corpo. Mas Nimai estava pensando, preciso receber sannyasa. Nimai, Kitor, e todos os devotees. E logo eu vou Navadvipa. Antes de receber sannyasa, Mahaprabhu disse para todos os seus devotos, em breve eu irei deixar Navadvipa, Dama. Então, Chaitanya Mahaprabhu falou coisas super confidenciais, especialmente para 5 pessoas, não para todo mundo. Os outros devotos apenas perceberam, realizaram como que Chaitanya Mahaprabhu ele ia receber sannyasa. Antes de receber sannyasa, Chaitanya Mahaprabhu ele estava demonstrando muito amor e afeição a todos os residentes de Navadvipa Dhamma. When about to extinguish, that time before extinguish, giving more light. More light. In the same way, Lord Chaitanya Mahaprabhu, before taking sannyas, he also showed his deep love and affection towards Navadvipa residents of Navadvipa. Assim como uma luz que antes de se apagar mostra, demonstra mais e mais luz, ela antes de apagar já mostra mais luz, da mesma forma Mahaprabhu, antes de receber sannyasa, antes de se renunciar, ele estava demonstrando amor e afeição profundo aos Navadvipavasis. Chaitanya Mahaprabhu, ele costumava ir à venda de Srivasa. Shridhar. Just he maintained his life and selling some foodstuffs. Shridhar, ele era muito pobre, um brahmana muito pobre. Ele sobrevivia vendendo legumes. Banana flowers. Banana flowers. And white pumpkin. And loki. Ele vende. And banana leaves. And in this way. Simply, he. And doing this business and maintain his life.
Ele mantinha sua vida, fazia seus negócios vendendo folhas e flores de bananeira, abóbora branca, loki. E Mahaprabhu, ele tinha muito amor e afeição com o Sridhara. Todos os dias ele ia à vendinha de Sridhar. Ele pegava uma abóbora e perguntava, quanto que custa? Sridhar, ele falava, ah, é uma, duas rúpias. Mahaprabhu, ele nem pagava. Ele saía andando, colocava a abóbora no bolso, na bolsa, e ia embora, correndo. Então Sridhara corria atrás e falava, nem mais me paga. Mas no dia seguinte, Mahaprabhu, ele voltava lá e perguntava de novo quanto que custava as coisas, como, por exemplo, uma folha de bananeira. Mas Sridhara falava, não quero vender para você mais, não. Ontem você veio aqui, nem pagou, nem me deu dinheiro, e agora você quer comprar novamente? Não vou te dar, não. Mas Nimai falava, não me diz quanto é, vai. Então Sridhara falava, ah, é 5 rupias. Então Mahaprabhu, ele pegava aquela folha de bananeira, colocava no bolso depois de ouvir e saía correndo. Então Sridhara corria atrás e falava, oh, me dá o dinheiro. Mas Mahaprabhu, ele disse, não, você é muito rico. Oh Sridhara, Nimai falava, você é muito rico, uma pessoa muito rica. Você é um brâmana e eu também sou um brâmana. Então, para que eu preciso pagar para você? Então, dessa forma que Mahaprabhu realizava doces lilas com Sridhara. Mahaprabhu falava, Sridhara, você é muito rico. Mas Sridhara falava, não tenho nem um centavo aqui no meu bolso. Banana leaves, banana flowers and pumpkin. 50% I used to spend to worship Ganga Devi. And 50% I also maintain my family. Sridhara falava, eu vendo essas folhas de bananeira, essas abóboras brancas, banana, e com o dinheiro que eu recebo, 50% eu uso para adorar o Ganges e outros 50% eu uso para manter a minha família. But Mahaprabhu did not pay because his love and affection. But you know, he did. Mas todos os dias o Mahaprabhu, ele ia lá e à força pegava todas aquelas verduras que Sridhara vendia. Como, por exemplo, a banana, a folha da banana, coração da banana e a abóbora branca. Banana flower. Yeah, banana flower, heart of the banana flowers, you know. Então, quando Mahaprabhu ia tomar sannyas, ele foi lá na vendinha de Sridhara. E Sridhara deu para ele o quê? As flores, né, o coração da banana, as flores da banana, que no caso são as favoritas de Mahaprabhu. E Sridhara também deu loki para Mahaprabhu, essa abóbora branca. Lord Chaitanya Mahaprabhu Nimai brought in his house and told to Sachi Mata,
the mother, today you must cook these two things. And Siddharth gave me this banana flowers and also loki. Loki means white pumpkin. Então, quando Mahaprabhu voltou para casa, ele falou para sua mãe, Satimata: ó mãe, hoje você precisa cozinhar essas duas coisas, que são o coração da banana, né, as flores da banana, e essa loki. Então, Satimata cozinhou e ofereceu a Chaitanya Mahaprabhu. E na manhã, Vishnupriya Devi, ela foi para tomar banho no Ganges. Then two inauspicious things happened in her life. Então, cedo de manhã, Vishnupriya Devi, quando ela foi se banhar no Ganges, duas coisas inauspiciosas aconteceram na vida dela. Primeiro é que quando ela foi se banhar no Ganges, ela perdeu seu piercing do nariz. E segunda coisa é que quando ela estava voltando de tomar banho no Ganges, ela tropeçou em uma pedra, aí a pedra cortou o dedo dela e sangue saiu do seu dedo. Então ela pensou, com certeza alguma coisa ruim vai acontecer, por que que essas coisas inauspiciosas aconteceram na minha vida agora? Quando Mahaprabhu ele se casou com Vishnupriya Devi, ele não era muito, né, ele não demonstrava tanta afeição por ela. Mas antes de tomar sannyasa, receber sannyasa, Mahaprabhu pediu a Vishnupriya Devi para decorar o corpo dele com flores. Então Vishnupriya Devi decorou belamente o corpo de Mahaprabhu com flores e guirlandas. Mas Vishnupriya sabia, ela tinha realizado que alguma coisa ia acontecer. Então a noite toda ela ficou segurando os pés de lótus de Nimai, Chaitanya Mahaprabhu. Ela sabia, ela tinha realizado que hoje, depois da noite, né, amanhã, Nimai, meu marido, vai receber sannyasa. Então Nimai estava pensando, e agora, né? Como que eu vou sair de casa? Então por isso que a noite toda, Vishnupriya Devi estava agarrada nos pés do lótus de Mahaprabhu enquanto ele dormia. Então Nimai se lembrou de Yogamaya. Então ela fez esse arranjo de Yogamaya e Vishnupriya Devi, ela sentiu muito sono, começou a ficar com muito sono e dormiu. Então o Nimai saiu do quarto e fez pranamas a sua mãe, Satidevi. E nesse momento, Satidevi estava num sono profundo. E nesse seu sono profundo, ela começou a sonhar. Ela sonhou que tinha um cuco, pássaro cuco. E o cuco ele estava cantando assim muito belamente, né? Então o Satimata estava recitando esse verso: ó Kusuru, ó pássaro cuco, você veio de Vraja.
Já que você veio de Braj, você tem que voltar para Braj. Então o Nimai ele aceitou isso como uma ordem de Satidevi para receber sannyasa. Tamar Prabhu foi até as margens do Ganges. Mahaprabhu tinha muito amor e afeição por Ganga Devi. O próprio Mahaprabhu fez Ganga Puja, adorou Ganga Devi. Então, Chaitanya Mahaprabhu, nesse mês de Magh, que é o mês mais frio que tem, nesse momento, Mahaprabhu abandonou todos os seus apegos, a sua mãe, a sua esposa, e se jogou no Ganges. Cruzou o Ganges e chegou à outra margem do Ganges. Por isso que esse local é chamado de Nirgdayagat. Então Mahaprabhu foi até o Katwa. E lá recebeu o sannyasa de Keshava Bharat. Ele recebeu o sannyasa. A sannyasa lila dele também é muito bela, depois eu vou falar. Ele raspou o cabelo, colocou roupas açafruadas. Ficou com o camandalo de Ganges, né, da aguinha do Ganges. Dessa forma que Mahaprabhu recebeu o sannyasa. Mas o que acontece? Cedo de manhã, quando Vishnupriya acordou, ela não viu mais Nimai no seu quarto. Então ela chorou muito e informou a mãe Satidevi do que havia acontecido. Então Satidevi começou a chorar tanto e gritou Nimai, Nimai, Nimai. Só que o eco que ela falava, né, Nimai, parecia que era Nai, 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 ou seja, Nimai foi, foi, foi. Mas depois de receber sannyasa, Chaitanya Mahaprabhu foi até a casa de Advaita Acharya, lá em Shantipura. E todos os devotos de Navadvipa foram até a casa de Advaita Acharya, lá em Shantipura, até Satimata, mas uma pessoa não foi. Quem não foi? Vishnupriya Devi. Get message. I am now sannyasi. I will not make my wife. Por quê? Porque Mahaprabhu ele tinha avisado, tinha mandado uma mensagem. Eu sou um sannyasi, agora não posso mais me encontrar com minha esposa. Mas ele tinha deixado com ela suas roupas e também os seus sapatos com ela. Prabhu deu o anúncio, eu sou sannyasi e deixei minha esposa.
Bhagavan Chaitanya Mahaprabhu gave his, what is called? And karam, this is called, and wooden souls, karam. Eu falei roupa, né? Então, Mahaprabhu lhe deixou apenas os seus sapatos, que eram feitos de madeira. E Vishnupriyadeva adorava sempre os sapatos de madeira dele. E Mahaprabhu também deixou uma deidade, uma Vigraha, com Vishnupriyadeva. Vishnupriya sempre adorava aquela Vigraha de Chaitanya Mahaprabhu. Entende? Vishnupriyadeva, ela sempre servia essa deidade Mahaprabhu, Vigraha, cantando esses versos, que são muito tristes. Bhaja Gauranga, Japa Gauranga, Naha Gaurange Hunare. Bhaja Gauranga, Japa Gauranga, Naha Gaurange Hunare. Hare Jana Gaura Bhaje, Devayamar Prame. Bhaja Gauranga, Japa Gauranga. Então, sempre que Vishnupriyadeva adorava essa deidade, essa Vigraha, ela estava quase chorando e cantando esse verso: aqueles que adoram Gauranga são meu coração e alma. E todos os dias Vishnupriyadeva cantava os santos nomes. How much the rice is coming? That rice she put and offer with her Thakurji, and half portion she offered to Mother Sachi Devi, and half portion and something also fit in her house, one servant that is called Ishan, and rest of thing she just ate to Mother Sachi Devi, and half portion and something also fit in her house, one servant that is called Ishan. Então, cedinho de manhã, quando ela estava cozinhando, ela pegava um grão do arroz, ela cantava os santos nomes, aí pegava outro grão do arroz, cantava os santos nomes. Então, até meio-dia, ela estava cantando os santos nomes, desde cedinho de manhã até meio-dia. Então, metade desse arroz que ela cozinhava, ela dava para Sete Devi. A outra metade, ela dava para o seu servo, que ela tinha na casa dela, que era chamado de Ishan. E o que sobrava, ela comia. Se você ler o Chaitanya Bhagavata, Chaitanya Charitamrita, aí você vai entender como que Vishnupriya, ela mantinha sua vida e tinha muito amor e afeição pelo seu esposo Nimai. Todos devem seguir a história de vida de Vishnupriyadeva. Then evening also give Harikatha, 6 o'clock, Navatam. 5:30.
And there are also temple of Harikatha, that today is for an auspicious day. You cannot get back this day. Então, o tempo é muito, muito rápido. Eu quero falar mais, mas o tempo já acabou. Eu não tenho mais tempo para falar, pois o tempo está passando muito rápido. Mas de noite a gente vai falar mais, né? Vai ter Harikatha de noite lá no templo. Vai começar às 5:30. Os bhajans. Agora a gente vai fazer o sacrifício de fogo. Vai ter os kirtanas. Mas hoje é um dia super excelente e auspicioso. E vocês não podem voltar. Esse dia não irá voltar. Vamos fazer o sacrifício de fogo. Depois vocês têm que fazer kirtan. E depois daí vão ir ao templo. Aí têm que estar às 6 da tarde. O dia de hoje. A tomar prachar e depois ir ao templo. Also, I want to say, Vishwanath Chakravarti Bhat Katha, Vishwanath Chakravarti Live History, Pundarik Vidya Nidhi, they are very great Vaishnav. Vaishnavari Gunadan Karile Jivadan. If you glorify the life history of Vaishnav and Vaishnavi, then you protect by Maya. Então, eu quero falar sobre Vishwanatha Chakravarti Pada, sobre Pundarika Vidyanidhi, sobre a história de vida e contribuição deles, pois eles são grandes Vaishnavas. Eles são grandes Vaishnavas. E esse verso explica que se você glorificar os Vaishnavas, então você irá se purificar e se proteger de Maya. Então, Vishnu Priyadevi, Raghunatha Dasa Goswami, Pundarika Vidyanidhi, Vishwanatha Chakravarti Pada. Então há dois Bhagavatas, Granta Bhagavatas e o Bhakta Bhagavata. Há dois tipos de Bhagavatas, um é Granta Bhagavata e o outro é Bhakta Bhagavata. Mas sempre é necessário ouvir a história de Bhakta Bhagavata. Mas sempre dê ênfase em ouvir a história de vida de Bhakta Bhagavatas. O Bhakta Bhagavata também é chamado de Jivanta Bhagavata, que é o Bhagavata vivo. Srila Gaura Govinda Goswami Maharaj explicou que a história de vida dos Bhakta Bhagavatas é Jivanta Bhagavata. Então, de noite, depois, a gente vai falar sobre a história de vida de Raghunatha Das Goswami Pada, como que ele realizava seu bhajana em sadhana. Raghunatha Das Goswami, ele é o Rupa Nuga Acharya. Discuss Rupanuga Acharya, the name is coming two persons, mainly. One is called Raghunatha Das Goswami and the other Jiva Goswami. They are called Rupanuga Acharya. How they following the footsteps of Rupa Goswami. Quando a gente fala sobre Rupanuga Acharyas, existem dois que são principais, que é Raghunatha Das Goswami e Jiva Goswami Pada. Eles são os principais que seguiram os passos de Srila Rupa Goswami Pada. As like and pasane rekha, if you line one and if you make one line on the stone and in the same way Raghunatha Das Goswami is vairagya renunciation detachment material things and bhajan sadhan and iske incredible and unparalleled. Assim como uma linha que é feita em uma pedra, todos os passatempos e as glórias e a rendição de Raghunatha Das Goswami Pada é completamente incrível. Então, Ele está completamente desapegado e a renúncia que ele tinha é completamente incrível. So today little bit late, no problem. There are many lives you also. Então hoje está um pouco tarde, mas não tem problema, pois em muitas e muitas vidas vocês já comeram, já dormiram, mas precisam realizar a bhajana e sadhana e ouvir sobre esses assuntos.
Então, por um dia vocês conseguem tolerar isso, né? Depois que eu for, vocês podem dormir o quanto tempo vocês quiserem. Mas é só uns diazinhos, hoje e amanhã. Vocês devem aguentar, porque depois eu vou ir para outro lugar mesmo. Então hoje vocês vão ter que tolerar um pouquinho. Então vai ter a cerimônia de fogo. Ó, vem aqui, devoto. Para onde você tá indo? Venha fazer Kirtana. Você é um ótimo Kirtania. Então aqueles que vão cantar ficam desse lado e aqueles que vão receber Diksha Harinama vão pro outro lado ali. There's a room there if you want to give the Diksha mantras, there's a room inside. Okay. Entonces hacemos Kirtan en lo que les dice los mantras y yo lo puedo asistir en el Então todos façam Kirtan agora. El programa en Puebla sigue en pie tal como estaba. El festival de Advaita Santami se va a llevar. Então, Gora Premanande, Hari Hari, Bhu Jai Shila Gurudev Ki Jai. Esse foi o Harikata da tarde no México hoje. Jai Shila Gurudev Ki Jai.